não faço direito. Não faço direito. Não, não dá para fazer. Dá. É porque eu fiz. Mais um balão, mais um balão feliz. Olha para isto, espera. Para o Palermo, chapéus há muito. Oh, assim não vale, assim não vale. Deixamos aqui. Aqui para, aqui, está aqui o bagano. Aí está. Manda para cima. Agora que ele já foi. Zeja! Larga! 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 Larga!
aqui, Paulo. Que puta, vem mesmo lá para cima. Nós cá juntas, nós é sempre juntas, nós. Não, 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 não